Estamos no ar com o programa Som do Evangelho nesta noite maravilhosa. Hoje, segunda-feira, dia 23 de maio do ano 2022. Desde já queremos agradecer você pelo carinho, agradecer você pela audiência. Você ligado aqui no programa Som do Evangelho, na minha apresentação, evangelista Valdeci de Souza, até às 19 horas, com muito sucesso no seu rádio para você. Você pode ligar para 8268-9481 e participar do programa, tá bom? Vamos aqui para atender você com muito carinho nessa noite e você tem a liberdade de participar do nosso programa. Você que está chegando em Capitão Poço, seja bem-vindos. Você que está saindo, boa viagem, que o Senhor abençoe e proteja todos vocês. Lembrando que daqui a pouco tem o nosso grande culto de ensinamento da Palavra de Deus, lá no Templo Central da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, através do Dr. Mamuel, de número 467, no bairro da Tajuba, pastor presidente Moacir Medeiros, está convidando você e as congregações que vão estar presentes hoje, a congregação Filadélfia, a congregação Raiz de Jessé, e outras congregações vão estar presentes hoje no nosso grande culto de ensinamento. Vamos ouvir as primeiras de hoje, mandando uma alusão para todos os locutores da rádio, sempre ligado com a gente, nossos grupos de locutores. Deus abençoe a todos vocês nesta noite maravilhosa. 18h05, vamos ouvir as primeiras de hoje, para você continuar aqui com a gente, ouvindo a nossa programação aqui na Rádio TFM, o programa Som do Evangelho. Vamos ouvir as primeiras de hoje aqui no nosso programa. Aprender com a vida, Gabriel Brito, Espera de um Milagre com Chile Cavalhar. 18h06. Vamos ouvir.